vestido plus size com variedade? Fica comigo que eu vou te mostrar as opções aqui da Que Tal Modas. Vem! Clássico vestido de poá que a gente tanto ama. Aqui, ó, um poazinho mini com esse tom de vermelho lindo. O diferencial desse vestido é o decote dele, ó, transpassado, que deixa o colo bem valorizado e alonga a silhueta. Outra coisa legal desse modelo é a faixa na cintura também, que deixa as curvas mais delineadas. E ele tem uma modelagem que desce assim, ó, godê, que cai um babadinho aqui também. É lindo esse vestido. Sabe quanto, gente? R$45 no atacado, R$50 no varejo. Olha que preço maravilhoso, uma malha bem gostosa. Outra opção é esse de maxi poá, né, que é um poá maiorzinho. Gola careca arredondada aqui, ó. Manguinha curtinha, mas tem uma manguinha que muita gente gosta. E também com faixa na cintura, babado aqui no barrado, ó, em modelagem godê também, R$45 no atacado, R$50 no varejo. E para quem gosta de modelos assim de vestido que lembra um conjunto, olha que bacana essa opção, que lembra aqui, ó, uma t-shirt basiquinha no preto, ó, com manguinha, golinha arredondada, e aí embaixo vem a parte da saia, que lembra lese, também com a faixa na cintura, uma modelagem godê bem bonita. Também R$45 no atacado, R$50 no varejo. Aqui na Que Tal Modas, que fica no corredor W, do 39 ao 41, você encontra variedade de tamanhos. Então tem do 38 ao 54. Então você vai encontrar esses vestidos no Plus e também tem algumas opções de grade regular. Eles enviam para todo o Brasil, pode chamar no WhatsApp ou no Instagram que eles vão te atender. E eu quero te mostrar mais um modelo lindo de vestido que é super tendência, que é esse aqui em tule, olha só. Ele tem uma transparência delicada, tem uma manguinha bufante, olha que linda, que tem um franzidinho nela. O vestido é godê, fica bem solto, bem fluido, tem um decote levemente arredondado, né, com um pouquinho de quadrado, e faixa na cintura para desenhar a silhueta. Esse é R$65 no atacado, R$70 no varejo. Olha que modelo lindo. E desse modelo em tule, você também encontra essa opção de estampa e cor. Olha que lindo. Esse tom tá super em alta, que é um roxo puxado pro rosa. É a cor fúcsia, que tá com tudo agora. Gostou dessas dicas de moda plus size aqui da Que Tal Modas? Então chama o pessoal no Insta ou no WhatsApp para fazer suas comprinhas. E claro, também interage com a gente aqui no nosso vídeo, que a gente vai amar saber o que você achou. Fala pra gente que tipo de vídeo você gostaria de ver, produto. A gente vai amar interagir com vocês. Beijo, pessoal!